Seu outlet, eu só pago o que me cabe. Meu drip é muito raro, não vende na sua loja. Meu salsa é muito caro, não vende na sua loja. Eu só visto o que me serve, eu só pago o que me cabe. Brechó, grife, o outlet, eu só pago o que me cabe. Próxima batalha. Então, chega pra cá, Ariex e Laura MC. Ai! Nenhuma novidade. Sim, a 12 é finalista, tá na final já, certo? Semi. Olha o álcool em gel. É da Rexona, ele não te abandona. E o vírus não te pega, certo? Mics na mão, para a função, certo? E o tema? Chama no tema, Sara Donato. Olha o tema. O tema é deputado eleito contra a Constituição. Vocês ficaram sabendo aí, né? Teve um Zé Ruela aí que foi preso porque estava defendendo o AI-5, que é o quê? Um negócio da ditadura militar. Procurei no Google depois. Ele... Oi? Com a lei do AI-5, exatamente. E foi o mesmo babaca que quebrou a placa da Marielle. É um Vou cabaço. Lembrar. É um cabaço. Pitbull foi preso, virou chihuahua, velho. É isso aí. Quem começa? Ariex na vez, na voz. 30 segundos. Deputado eleito contra a Constituição. É o tema. DJ é o brabo. É batalha de MC, só tem rima cabulosa. Batalha da aldeia, edição das venenosas. É batalha de MC, só tem rima cabulosa. É batalha da aldeia, edição das venenosas. Uou, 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 uou. Na real, acho um pouco fião. Toma aí no cu com a sua constituição. A mesma que lá atrás validou homofobia e escravização. Nem ligo, vamos ser franco. Quebrou a placa, paga e na lei dos brancos. Porque isso é desde 1500. Não acho que isso é novidade, vai vendo. Foi contra o que ele defendeu. No final na cadeia, mais um que se fudeu. Longe do deputado é que vai moiar. Quantos caem, ninguém fala contra o crime, pode ir pra contra a cadeia, porque crime é criminalização. Mas isso é que eu falo na sessão, deputado e crime pra mim são dois lados da mesma moeda, irmão. Eita! Poucas, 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 Laura MC na vez, na voz. Deixa eu ver? Então tá, então tá. Ei! É que na lei que ele mesmo cultivava, ele foi preso. Mas tem vários caras igual a ele que faz o mesmo. Ou pensa a mesma fita, pode pá. E nenhum desses caras devia ter o poder de estar lá pra decidir as regras que a gente segue. E na verdade a gente não tem essa opção, porque desde antes essas regras aqui foi sempre colocada na base da imposição. E sempre vem de um mesmo lado. A gente sabe bem pra quem joga o Estado. E por isso que esse cara ser preso é só uma cortina de fumaça. Porque na verdade tem vários reaça lá nessa mesma casa que ele trabalha. Então dessa forma aqui finalizo minha rima na batalha. Oh! É isso, né? Vocês, vocês. É isso, né? Meu Deus. Sensamento. Olha, olha. Lembrando vocês aqui, ó, posição. Votação aberta. Gente, ô, licença, licença. Ô, comenta aí pra mim o que, que você tá achando da batalha. Eu vou ler os comentários, entendeu? Vocês trazem os comentários aqui pra eu ler depois, tá bom? Tá, tá brabo demais. Eu gosto muito de batalha de conhecimento, gente. Gosto muito. Vocês gostam também, né, que eu sei. Saudades de dominação, sabemos. Saudades de dominação. Dia 22, lançamento.
rap plus size, certo? Só pago o que me cabe. Só pago o que me cabe. 22, segunda. Segunda, dia 2. Tem quando é o seu lançamento, Laura? Da Cypher. Dia 23, tá saindo uma Cypher aí. Minha primeira vez numa Cypher. Na sequência. É, convite do estúdio Made in Favela, lá da favela da Vila Prudente. Tem eu, da hora Nayara, Thaís Lin e Lily Black, diretamente do Pantanal. Então, é isso, acompanhem. Logo menos. Tá brabo demais, seu louco, esse lançamento da semana. Eita. Muita coisa saindo, né, gente? Muita coisa boa saindo aí. Eu devia ter um canal de react, né? Falei. Você, eu tenho certeza que ia dar certo. Você tem uns react. É que as pessoas iam me odiar, às vezes. Mas faz parte ser odiado. Isso, né? Mas, assim, ó. Sinceramente, já estamos acostumados com esse negócio de hate aí. Eu já... É isso, né, gente? E aí, meu pessoal, como é que tá a votação? Laura MC, 1-0. 1-0. Bora lá, vou tirar os temas aqui. Tira um aí. Vai tirar um? Quer tirar? Param, pam, pam. Esse aqui é o textão. Nossa senhora, Enem 2021. Tem três laudas. Quem não se movimenta não sente as correntes que te prendem. Eita, esse é o tema brabo. Rola Luxemburgo, se não me engano, não lembro. Quem terminou começa! Laura MC, 30 segundos. DJ. Esse beat. Nossa, esse beat? Esse beat. Pode ir? Ei. Bad system, só bad system. Foi só quando eu comecei a me movimentar que eu percebi tanta coisa que podia me aprisionar na forma como eu vivia e como eu me via. Mas agora eu vejo que tudo que a gente cria na mente que te alimenta, essa é sua função. Busque alimentar sua mente para a sua construção, porque senão você vai sempre se contaminar de coisas dentro de você que não podem mais estar lá. Então é sobre se mover, mas essas correntes aí também não pode deixar crescer, porque se você fica com ela sempre presa, você mesma vira a presa que te prende. É isso. Trava a língua da Laura, certo? E agora na vez na voz, certo? Ariex. Oh, queria mandar um salve antes, na verdade, pra Devilzinha, pra as bichas do Rio de todo lugar. O bagulho é isso mesmo, é conexão geográfica. O que movimenta a gente prende também solta. Devilzinha, sim. E foi quando eu me movimentei pra dentro que olhei as talentos, correntes que prendiam meu talento. Suave, então comecei logo a me organizar. Se eles me prendem essas correntes, parceira, eu vou serrar. Pra botar no meu pescocinho, pra ficar de boa suavinho. Não é novo que tentam nos prender. O que fode pra eles é que nós começamos a ver. Tipo aquelas máscaras da escravidão que tampava a boca no fim. E a gente mesmo assim cantava a noite toda jam. Foi isso? Foi isso. É isso. Papo dado. Daquele jeito. Então, votação aberta, certo? Votação aberta. É isso aí, meu pessoal. E os comentários, meu pessoal? Como é que tá? Tem uns comentários legais? Esse beat que tocou aí, né, gente? Bad sister, né? Ai, nós tem história pra contar. Cypher, eu gosto. Alguém devia cortar a nossa parte. Mentira. Esse não. É rima delos. Essa eu gosto. Essa não é medicista. Tá doido? Confundi. Quem fez esse? Foi o Decaz? Não lembro. Foi o Decaz, é esse mesmo. Ou foi... Não lembro. Rima dela, né? Isso aí. A rima dela tá lá na internet, gente. Estão lá.
a gente faz essa tempo. Eu gosto também. Você começou a falar pra você que era outra que eu não gostava. Eu também, eu achei que era outra. Não é. É que faz tanto tempo. Ave Maria. Laura, então foi isso. Laura MC, certo? Laura MC levou! Vamos muito barulho embora. Pra Ariex! Uou! Isso é louco! Da hora demais, parabéns aí! Deixa esse outlet, eu só pago o que me cabe. Meu drip é muito raro, não vende na sua loja. Meu salsa é muito caro, não vende na sua loja. Eu só visto o que me serve, eu só pago o que me cabe. Deixa esse outlet, eu só pago o que me cabe.